direção estamos próximos da Ponte. Passageiros, bem-vindos a São José do Rio Preto. Pedimos que permaneçam sentados enquanto o avião estiver em movimento e mantenham os cintos de segurança afivelados até que o sinal luminoso se apague. A partir deste momento, está permitido o uso de equipamentos eletrônicos.
Ladies and gentlemen, welcome to São José do Rio Preto. Please remain seated until the plane comes to a complete stop and fasten seatbelt sign.